tração dos dois cabeças, se caso um romper, tem um outro de segurança. Aqui a gente usa toda a extensão da nossa rede, está usando dois cabeças aí. Carlão, obrigado aí pela boa prática de hoje aí. Abraço. Mais uma vez eu tô aqui mostrando o que é rotina nas nossas obras. Você veja, quando você tem a segurança e proteção dos mangotes, você usa um cabresto duplo e ainda o reforço do arame PG18 sob forma de tirante para garantir o travamento daquilo que já não deve se soltar. Aqui a abraçadeira, os engates e os mangotes chamados cabrestos, vulgarmente aqui no Brasil, de segurança para que o mangote, se soltar daqui, não se projete e não machuque ninguém. Então todos os nossos equipamentos já têm esse dispositivo de segurança. Obrigado, Miguel. Aqui só mostrando ele fazendo a saída aqui do compressor nas nossas obras da MRS. Inclusive ele vai reforçar aqui com um jeitinho, na medida certa, a proteção com arame também PG18, conforme as obras da Progel fazem. E nós vamos criar aqui, nós vamos reforçar um procedimento para que seja feito em todas elas. Mostrando aqui os novos cabos anti-goteamento feitos conforme a norma regulamentadora número 12 preconiza aqui da LS Cabos. O interessante é que ele já vem com rastreamento, certificado de qualidade e tabela. Parabéns à nova conduta aqui. Um abraço a todos.